E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais um vídeo falando sobre as melhores cartas de uma determinada coleção. Acabou de sair Destino de Paldea, Paldean Fates aí do nome em inglês, e a nova coleção especial dentro do Pokémon TCG. E logo no começo do vídeo eu vou responder uma pergunta que eu recebo bastante aqui no canal. Tio Sam, como você pode ser tão bom no Pokémon TCG e uma pessoa tão bonita ao mesmo tempo? E infelizmente, né, galera? Eu não tenho muitas coisas como fazer desse jeito aí, simplesmente aconteceram assim. Mas o mesmo não pode se dizer de Destinos de Paldea, que é uma coleção extremamente bonita, muito legal mesmo, cheia de Shiny, mas ela não consegue agregar tanto assim no competitivo, ela não consegue ser uma coleção muito boa, porque basicamente não é o foco dela, ela também não tá fazendo o trabalho dela errado não, tá? Eu nesse momento eu tô passando por alguns problemas de canal hackeado na Twitch, problemas de live, então esse vídeo talvez tenha um pouco menos de edição, mas eu vou me esforçar pro conteúdo dele ser relevante mesmo assim pra vocês, então por favor, deixa o likezinho aí, se inscreve no canal e vamos que vamos! Eu estou nesse momento com a coleção já lançada dentro do site aqui oficial da Pokémon Company Destinos de Paldea, uma coleção recheada de cartinhas Shinies, muitos produtos legais, os primeiros já lançados pela Copag foi esse pacote triplo aqui, e a gente tem também a coleção Treinador Avançado. São trailers, tudo isso daí já existe e tudo mais, e a gente vai falar um pouquinho aqui das cartitas. Eu vou fazer um top 10 e eu já adianto pra vocês que vai ser como tirar leite de pedra, fazer um top 10 dessa coleção. E se você ficar até o final do vídeo, você vai entender o porquê é tão difícil assim. E pra manter a audiência aí, né, a retenção de vocês na hora de falar dessa coleção, eu também vou ter que fazer um processo de começar de trás pra frente, tá? Então eu vou começar aqui, ó, a minha câmera parece que vai tampar as cartas, então deixa eu me colocar aqui desse lado. Então vou começar falando com a máquina técnica Socão Crítico. Basicamente, a gente tá falando aqui de a melhor carta da coleção. É literalmente a melhor carta da coleção, já estamos aqui com a primeira posição. E ela, o Socão Crítico, com 3 energias incolores, ele dá 280 de dano. É um TM, né? Então é uma ferramenta, você vai colocar no Pokémon e o Pokémon aprende esse novo golpe. Então ele surge como opções para Arceus Veastro, para Lugia Veastro, para Miraidon X, que não tinham ataques, né, tão fortes assim, e são Pokémon que já estão acostumados a bater com 3 energias, então se eles já batem com 3 energias, estão no meta de 3 energias para 3 energias, você pode trocar pelo dano maior aí. O Socão Crítico bate 3, você só pode usar este ataque quando seu oponente tiver exatamente uma carta de prêmio restante. Então ele é muito situacional, mas acaba sendo o melhor dano e a melhor coisa que essa coleção tem para trazer. Só que os melhores atacantes não vão ser esses bichões grandes. Vocês lembram daquele Cramorant que joga no deck Lost Box? Então, Cramorant é aquela habilidade que se você tem as cartas ali na Lost Box 4, você não vai precisar pagar o custo de ataque. E quando você põe esse TM no Cramorant, tcharam, sim, ele consegue usar esse ataque de forma gratuita. Então, assim, aquela coisa, você tá perdendo Lost Box padrão, né? Ele começa perdendo mesmo, aí ele vai virar lá pro final, e aí nessa coisinha aí você pega, simplesmente coloca um Cramorant com essa ferramenta no fim do jogo e fecha esse ataque, onde o oponente vai pensar assim, nossa, ele não vai ter isso, mas agora ele tem que pensar que tem, porque existe a possibilidade. Então, melhor carta da coleção, na minha opinião, competitivamente falando, Socão Crítico e medalha de ouro também, porque eu acho que essa foi a melhor tradução que a gente tem nessa coleção aí, pra galera dos tradutores, nome muito top, né? Socão Crítico, não tem como reclamar. A segunda melhor carta, o Monte Enluarado. Muita gente acha, né, que vai chegar como uma grande coisa, game changer, pra mudar o deck da Gardevoir X, que já era um deck que tava jogando bem. Mas segundo o meta japonês, que a gente pode prever também algumas coisas de lá, porque as cartas saem primeiro no Japão. Depois elas são compiladas, vão juntando, vão acumulando, elas formam um novo set internacional e aí sim lançam as cartas. Nós fazemos parte desse lançamento internacional. É onde a Copag pega esse lançamento versão internacional e faz a Herbert Richer pra gente aqui, o português PTBR. Aí a Copag traz essa coleção pra gente na versão internacional e aí a gente recebe as cartas. Às vezes com muito atraso, que foi o caso desse estádio. Então a gente pode olhar pro Japão e os caras lá, eles já estão jogando, a comunidade deles é muito grande, a competitividade deles é muito grande, então eles já fizeram a roda.
quando chega aqui pra nós, a gente vai decidir se essa roda vai ser uma roda de madeira, vai ser uma roda de pedra, uma roda de borracha, mas a roda já está inventada. E segundo o meta japonês, apesar dessa carta ser muito boa, parece que ela entra como uma adição leve no deck de Gardevoir. Ela não deixa de usar os outros estádios. Ela fica usando esse daí como uma opção apenas, mas não foi tão game changer assim, né? O jogador poderá descartar uma energia básica da própria mão, cura 30 de dano de um dos seus Pokémon, e é isso daí. Bom, uma vez por turno, vai fazendo as coisas, acaba que é uma carta interessante. É claro que ela ajuda muito mais a Gardevoir Shiny Arcana, ela vai ajudar muito mais os Zacian, que são cartas que vão rotacionar pesado em março. Então, essa carta chega sendo muito legal pelos próximos 2 meses e depois ela não sai da rotação, mas as outras cartas que mais usariam ela estão saindo da rotação. Então é um certo problema, o atraso peca um pouco aí, mas mesmo assim, muito bacana e funcional. A terceira cartita que a gente pode falar aqui nessa parte de treinadores é o nosso amigo Érico. Aí, essa tradução também, mais uma. Você só pode, um apoiador, você só pode usar essa carta se o Pokémon ativo do oponente estiver envenenado. Medalhinha de bronze aí pro Érico. Beleza, o Pokémon ativo tá envenenado. O que que você faz? Embaralha a mão e em seguida compre 7 cartas. Esse é o apoiador mais broken do formato. É, nem o Elm fazia isso lá nos primórdios das cartinhas Pokémon. Então assim, baralhar a mão inteira e comprar 7 cartas é o maior draw power que você tem de reaproveitar recursos, de fazer coisas. O problema é que a carta não é só essa segunda linha, ela começa com uma primeira linha, que é o você só pode usar essa carta se o Pokémon ativo do oponente estiver envenenado. Então você tem que ter um deck que envolva essa mecânica. A forma mais fácil eu acho que é com o Brute Bonnet, né, aquele cogumelão lá antigo, ancestral, que tem a habilidade que deixa os dois envenenados. Mas aí se você tiver com a cápsula, né? Você põe a cápsula e a cápsula vai meio que ajudar nessas condições especiais aí. Então, se você tem o Brute Bonnet, você colocou a cápsula nele lá, ou esqueci agora o nome dele em português, Capuz Bruto, se não me engano, Capuz Bruto. E aí você deixa o carinha envenenado, beleza, ativou o Érico. E aí se você acha que o Érico vai funcionar, pega 4 cópias. Não acho que ele vai ficar caro como uma... que será, entendeu? E sim, essa é a medalha de bronze dessa coleção. A gente tá... pô, é uma carta legal. Mas vocês estão vendo que as coisas não são tão fortes assim quanto parece. Em quarto lugar, a gente vai colocar aqui o nosso amigo do Charizard, o Charmeleon. Comparado com os outros 3 Charmeleons que nós temos no formato, esse é o melhor Charmeleon. Então sim, ele chega para dar uma melhorada no deck do Charizard por conta dessa habilidade Véu em Chamas, que previne todos os efeitos dos ataques, né, causados por Pokémon. Ele vai segurar o Sableye, ele vai te dar uma leve paz e fica por isso aí, entendeu? Só isso mesmo, ele é o melhor Charmeleon que não ganha jogo, tá? Ele só é usual ali e aqui, mas sim, é o melhor Charmeleon que a gente tem. Uma nova adição, essa daí fica aí para nossa 5ª colocação. Em 6º, vamos falar aqui de um talvez, tá? Muito talvez. Eu falei a 5ª, né? Eu fui pulando. Vamos 4ª, 5ª. Uma das cartas que tem um certo potencial aqui, tá? Pra gente brincar. Espatra X, 260 de vida, Terastal, verdinha, nossa Cleópatra Avestruz. O que vai acontecer aqui com a Espatra? Olhar deslumbrante. Enquanto este Pokémon estiver no campo ativo, os ataques usados pelo Pokémon ativo do oponente custarão 1 energia a mais. Isso pode sim fazer uma leve quebra em alguns decks, fora que ela também bate na fraqueza de Charizard, vai bater na fraqueza do Léo Stronda, do Lu Stronda. Então assim, vai aumentar esses ataques, pode ser que quebre um pouco a conta deles. Porém, o ataque dela é horrível. 1 energia, bola psíquica para 30 de dano e causa 30 de dano a mais para cada energia ligada em ambos Pokémon ativos. Beleza, contra esses bichão aí que estão pondo 3, 4 energias, ainda vai precisar de 1 energia a mais. E batendo na fraqueza, claro, ela vai conseguir um ataque muito leve. 1 energiazinha, rápido vai. E você pode tentar dar uma bufada nela com aquele chato, né, o passarinho lá, o Zato, que acelera as energias psíquicas. E aí sim você consegue fazer uma coisinha um pouco mais interessante. Poderia ser um top 5 aqui já, mas a gente vai fazer o top 10 como de praxe e vai ser mais rápido. Em 6º lugar, Frigibax. Por quê? Porque 1 energia para comprar uma carta é melhor do que 1 energia para 10 de dano, que era o que fazia o outro Frigibax com 70 de vida. Sim, é isso que tá acontecendo. A gente tem aqui também o Kilowattrel. A gente tá em que? Pode ser o 8º? 8º Kilowattrel. Sabe aquele deck União Alada, né? União Alada, que é o Night March, só que muito piorado. Que é o Festa Maluca, só que muito piorado.
Então, ele ganhou uma nova evolução, né? Então, aí você pega o passarinho elétrico, o Atrel, você pode evoluir ele pra Kiloatrel e agora você ganha uma opção de Snipe com uma energia. Então, é isso. Deixa o deck um pouquinho melhor aí, esse Kiloatrel. Ele tem essa leve relevância pro competitivo, uma energia, você vai snipar de acordo aí com o ataque em União Alada. É isso, basicamente. Em nono lugar, a gente vai ter muitas coisinhas aqui que entram, entre aspas, pra ajudar o deck do Zoroark. Aquele deck do Zoroark estágio 1, aquele fantasia ali, ah, eu sou o Ditto, eu vou virar outro bichinho estágio 1. E aí você vai ter cartinhas como Camerupt, que vai te dar um novo atacante aí, né, do tipo fogo, pra um monte de dano, se tiver com a energia especial. A gente vai entrar com esse Lanterne, que vai dar 200 de dano elétrico aí. Não precisa descartar, né? Se tiver com a energia especial. A gente vai ter esse Exeggutor com dano alto, mas do tipo psíquico. Então, assim, algumas adições nessa pegada. O Donphan entra aí como uma coisinha simpática. 160 de dano do tipo lutador pra ajudar nisso daí. E também esse Gondengo, que vai bater aqui com 3 energias também. Com as energias metálicas. Pode ser uma coisinha legal aí quando você estiver brincando de Zoroark. E bom, galera, os nono colocados seriam todos esses juntos como adição. E pra gente finalizar esse vídeo, tá? Finalizar mesmo, assim, com chave de ouro. Em décimo lugar, eu vou colocar esse Mime Jr. aqui, ó. Com jogos miméticos. Seu oponente escolhe um ataque do oponente dele em jogo e usa aquele ataque como um ataque escolhido. O oponente não vai escolher, por exemplo, o ataque do Miraidon do seu deck, claro. Vai escolher um ataque de uma Flef da vida ou alguma coisa do tipo, mas mesmo assim ainda é uma coisa que vai bugar o Pokémon do CG Live, vai acontecer algumas situações. Se você só tiver ataques fortes, ainda pode ser uma brincadeira e fica nesse nível aqui mesmo, tá? Pra você que joga competitivamente, eu acho que a sua lista de craft no Pokémon do CG Live pode ser só aquele Zerico mesmo, 3 Spatra X, 2 Charmeleon, 3 Frigibacks. Você pode colocar um estádio só do Moonlight Hill e um TM do Socão Crítico. E é isso. Em média, você vai gastar menos de 3 mil créditos para craftar todas as cartas que você precisa para atualizar os seus decks. Mas se você quiser deixar o seu deck bonito, que é a função dessa coleção, né? É o que ela traz para nós, essas bonitezas. Pô, olha essa que será aqui, ó. Absurda, entendeu? Então, assim, isso daqui sim. Isso daqui sim, coisa impecável. Pô, meu Charizard agora. Pô, seu deck de Charizard tá rodando com essa carta aqui. Parabéns, você é um playboyzão do mal, entendeu? Com as cartas muito malucas. Sua Gardevoir agora é essa carta aqui, bonitona. Beleza, show de bola. Então assim, é mais pra esse lado, essa coleção. Mas eu espero que esse vídeo tenha ilustrado um pouco e talvez tenha dado algumas ideias pra vocês aí dentro do competitivo. Mas se você tiver alguma nova ideia, por favor, coloca aí nos comentários, beleza? E não esqueçam de passar na Liga Pokémon para comprar as cartas também físicas que você precisar dessa coleção, que é basicamente o nosso patrocinador desse vídeo. E você pode comprar qualquer coisa de Destino de Paldeia. Aproveita que todas essas cartas que a gente falou aqui nesse vídeo não estão nem entre as 30 cartas mais caras do set. Olha que beleza, né? Quando a gente tem também isso. As cartas jogam bem e não são as mais caras são outras. Então você pode sair economizando bastante antes até dessas cartas viralizarem, porque elas podem viralizar sim. É igual celebrações, as cartas celebrações, a mesma coisa que eu falei de celebrações aqui, que eu tô falando aqui, eu falei de celebrações lá. Aí de repente saiu uns Kyogre jogando, saiu uns Ashan jogando, começou a fazer um monte de coisa ali sentido, e aí vai evoluindo, mas muito provavelmente serão cartas que foram citadas aqui nesse vídeo. Então a gente tá tentando tomar um pouco mais desse cuidado e prever aí um pouco do futuro de cartas que minimamente tem um certo sentido. Então, já aproveita, compra essas cartas lá na ligapokemon.com.br. Aproveita o mês de janeiro, porque o mês de janeiro é o sorteio dos 50 combo de booster de Destino de Paldeia. Então, você a cada 100 reais em compras vai concorrer aí a um desse sorteio, né? E se você usar o código Tio Sam, vai dobrar a sua chance de vencer. Então, se você for comprar 300 reais de carta, 3 cupons. Se você for comprar 50 reais de carta e usar o cupom Tio Sam, aí dobra os 50 para 100 e você ganha um cupom e vai participar. Então, no mês de janeiro aí, invista na sua coleção aí de cartas competitivas ou complete a sua coleção, pimpa o seu deck. É o momento com o lançamento de Destino de Paldeia. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que ele tenha sido relevante para você. E se você discorda de tudo que eu falei, menos da minha parte de ser muito bonito, que isso aí eu não estou
preocupado, eu tenho total consciência e convicção. Coloque aí outras estratégias competitivas pra gente falar do que você acha que também tem um certo potencial. Assim, esse vídeo vira meio que um fórum e as pessoas podem ler os comentários e, quem sabe, aprender uma coisinha a mais, tá bom? Muito obrigado pelo seu tempo, por terem assistido até aqui. Espero que vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus e Brofist dos Brothers pra encerrar. Tchau, tchau. Valeu demais.